Estamos aqui na selva amazônica. Olha isso aqui, gente. Em São Paulo a gente tem cachorrinho. Olha aqui o que eles têm. Ó. Uma arara linda, linda, linda. Olha que mansinho. Ó. Ali, olha pra ele. Olha. É novinha? Ela é. Quer ir com ele, amor? Fala não, quero ficar com a minha mãe. Você chamou o nome dela. Como que ela chama? Lara. Oi, Lara. Lara. Oi, Lara. Vem com o tio, Lara. Dá o Oi, pé, Lara. Vem, Lara, vem. Dá o pé, tá? Ó, a Lara. Lara veio comigo, ó, gente. Olha, Poliano. Olha o que tá aqui no meu braço, Poliano. A Lara. Você quer vir passear aqui na selva amazônica com o pai? O ano que vem o pai vai te trazer. Olha isso aqui, ó. Fantástico, meus amigos. É? Tá com o tio, tá? Quer ir com a mamãe? Vai lá com a mamãe, vai. Amor, mamãe, dá o pé, mamãe. Vai com a mamãe, vai. Dá o pé. Tchau, Lara. Tchau, Lara. Tchau, Lara. A cabecinha, tá? Olha que mansinha, ó. Poliana e Yasmin, ó. Olha, Yasmin. Você quer que o pai leva também? Vou levar o porquinho, vou levar a paca e vou levar essa arara aqui, ó. Tchau, tchau, Lara. Tio vai pescar agora, tá? Aí, pronto. Lara. Ô, Lara. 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 É, Lara. Lara. Fala, Lara. Fala. Hein, Lara?
Já peguei a outra, pera aí.
Olha isso, pessoal, aqui no Amazonas, olha que coisa linda. Pousou aqui pertinho de mim para vir dar um espetáculo. Reportagem Espécie que Vem Brasil no Amazonas. Fantástico, fantástico. Aí, Poliana, besouro dourador. Olha isso. Isso é só na selva amazônica, galera. Olha o encontro das águas Rio Negro com Solimões. Manaus, Amazonas.